Oi, meus amores! O vídeo de hoje é um Arrume-se Comigo, que eu sei que vocês gostam muito desse tipo de conteúdo. Então, bora que hoje vai ser especial, hein? Se você está assistindo esse vídeo e você ainda não está inscrito no canal, eu já quero pedir para você se inscrever, já curtir esse vídeo e ativar o sininho de notificações. Deixo meu convite também para você me acompanhar no Instagram, já vou deixar o meu arroba. E agora, sem mais conversas, bora lá conferir o tutorial. Hoje é um dia especial para mim. A Sephora me convidou para um evento que chama Hot Now, e nesse evento sempre tem os próximos lançamentos que vão chegar na loja ainda, e eu tô muito ansiosa para ver o que que vai ter, como é que é. É muito gostoso, sempre vai bastante influenciadoras, enfim, adoro. Então é um dia muito especial, muito importante para mim, para minha carreira, e eu quero estar com a pele maravilhosa. Começa hidratando com o Genifique da Lancôme. Bom, nem preciso falar muito, né? Esse produto aqui, quem conhece, eu acho que é um best-seller da marca. Eu não sei se eu já comentei aqui, mas nós temos cupom de desconto no site da Lancôme, no site todo. Estelemos 20 para a primeira compra e Estelemos 10 para as demais compras. Então aproveitem aí meu cupom da Lancôme para arrasarem nas compras. Eu passo em todo o meu rosto. Gente, eu me entupi de amendoim esses dias. E aí, eu não sabia que ele dava muita acne. E aí, estourou um monte de acne em mim, depois do amendoim. Bem feito. Ninguém mandou comer amendoim. Que nem uma louca desvairada. Eu vou usar a base da Dior Forever. Essa aqui é a cor 2W. E eu vou misturar ela com um pouquinho do corretivo do protetor com cor da Shiseido. Ele é maravilhoso. E a minha cor é a Medium Dark. Eu passo um pouquinho do... Ui! Passo um pouquinho do protetor. Passo um pouquinho da base. E temos aqui uma cobertura maravilhosa. Nossa! Amei, hein? Linda, linda essa pele. Nunca deixe de descer aqui pro pescoço, ó. Base aplicada. E ficou tão lindo esse efeito. A cobertura foi bem boa. Ainda assim, tem um pouquinho de manchinha de fora, mas não tem problema nenhum. Agora eu venho com o... corretivo. Meu Deus, o que tá acontecendo com a maquiadora? Eu venho aqui com o corretivo. Esse é o da Hourglass, na cor sépia. Eu já passo bastante aqui na pálpebra, ó. Já pra ser a base do meu olho. Passo aqui no centro do rosto também. E aqui no finalzinho, pego minha esponjinha, que está levemente umedecida, e vou dando batidinhas aqui. Esse corretivo tem muita cobertura. Passei muito? Passei muito. Vou me arrepender depois? Pode ser. Ai, meu Deus! Vocês sabem que eu uso muito pouco produto, né? De tudo. Então, quando eu passo um pouquinho mais, eu já entro em desespero. Gente... mas pelo menos ficou bom, né? Bonito. Esse corretivo tem uma cobertura. Meu Deus, dos deuses. É muito bom. Vou fazer o contorno agora. E vou usar esse produtinho cremoso aqui. Dessa marca que chama Nem Só de Blush. Já tirei print aí. Primeira vez que tô usando. Pego o mesmo pincelzinho que eu apliquei a base. Ai, gente, que lindo o tom desse contorno. Já amei. Já amei porque ele é mais acinzentado. E super pigmentado, hein? Passo aqui na testa. Venho aqui pras têmporas. Desço um pouquinho aqui, ó. Pra ficar ainda mais natural esse contorno. Gostei, hein? Lindão. Vou usar agora esse blush cremoso da Rare Beauty, na cor Encourage. É um tom de rosa mais frio. Gente, sem brincadeira, é um negocito desse. Um. Aí eu venho com a esponjinha pra ficar um efeito bem natural, gente, porque ele é muito pigmentado, ó. Se quiser, pode passar mais um pouquinho, que eu acho que eu vou passar
Acho que ficou muito claro. Tudo bem que eu vou passar o blush em pó depois, né? Mas eu gosto desse efeito. Pozinho da Bruna Tavares na cor Fair, pra selar o corretivo. Ver se não tá acumulado aqui. Olha pra cima e deposita. Como eu vou fazer um olho mais marcado, eu vou deixar bastante pozinho aqui, ó. Porque se cair, pega no pó e não vai sujar minha pele. Até porque eu não vou selar a pele inteira. E sabem que eu gosto de uma pele mais natural e não muito opaca. Eu selo só aqui o nariz, mais onde eu passei o corretivo. Vou usar o iluminador da Dalla. Gente, eu tô apaixonada por esse iluminador. Essa aqui é a cor 01. Pego meu pincelzinho leque. Maravilhoso. Olha esse efeito espelhado, gente. É lindo. Bom, iluminador aplicado. E agora eu vou dar uma seladinha com o blush maravilhoso da Hot Makeup, que é o blush que eu usei no meu casamento. Ele é um blush espelhado incrivelmente lindo. Ele é... Ops, celular. Ele tem esse tom mais quente, assim. Ele é tipo um avermelhado, sabe? Meio marrom. Ai, não sei dizer, gente. Um tom meio telha. Mas ele é lindíssimo, lindíssimo. Aff, maravilhoso. Deixa eu falar o nome, né? É o Desert Sunrise. Temos cupom de desconto também na Hot, STACK 15. Vocês podem usar à vontade. E eu gosto de aplicar nessa ordem: contorno, iluminador e blush. Pro blush também já ficar com esse aspecto espelhado, que fica lindo. Perfeito. Lindo, lindo. Gente, eu vi um truquezinho na internet. Que a pessoa pega o Curvex, posiciona assim no côncavo e passa a sombra. Não sei se vocês já viram. Enfim, eu sei que já tá um pouco velho esse hack, mas assim, eu quero fazer. Então eu tiro todo o excesso de corretivo aqui da minha pálpebra, pego o meu Curvex, Curvex de milhões, esse aqui é o Curvex da Dior. Vou pegar uma paletinha de sombra, vou pegar essa aqui, ó, a Norvina da Anastasia. Vou pegar esse tom aqui de marrom. Eu vou posicionar aqui o Curvex e vou começar o esfumado. Ai, gente, será que isso tá dando certo? Ai, senhor! Acho que eu vou tirar. Gente, dá muito certo. Tô passada. Agora ela pega essa pontinha aqui, ó. Ai, mas o meu acho que não dá pra fazer. Pega essa pontinha, põe aqui. Bom, eu vou usar essa parte aqui, ó, que aquela ali não dá. Então eu vou usar aqui. Vou pegar o mesmo tom que eu usei no côncavo e vou passar aqui, ó. Gente! Gente, o negócio deu certo mesmo. Agora eu vou só esfumar. Tô passada. Fala sério. Olha que lindo! Gente, surreal, surreal. Eu amei essa dica. Aí eu vou vir com essa sombrinha cintilante da paletinha da Anastasia também e vou passar só aqui no comecinho, ó. Gente, vocês não estão entendendo o quanto eu amei isso aqui. Fui me empolgando aqui na hora de fazer o olho e quis fazer um gatinho assim no final do olho. Vou fazer desse lado. Eu gosto dessa caneta aqui da Benefit. Bom, aqui já tá a marcação perfeita, que a gente vai fazer o delineado. Eu faço só no finalzinho do olho, tá vendo? Pego o lápis preto da Vult e dou acabamento aqui na linha d'água de dentro, ó. Isso faz muita diferença. Gente, os cílios que eu vou colocar é um cílios muito horroroso. Que quando chegou, eu falei assim. Eu não vou usar nunca esses cílios. Mas aí, eu usei ele no cantinho do olho e eu adorei. Essa aqui é a referência dele. Olha isso, ele é muito gigantesco. Mas quando eu coloquei só no finalzinho, eu amei. Além de feio, é difícil de colocar. Tô tomando um caldo aqui desses cílios. A haste dele é muito dura. Vou pegar o pincel Y21 da Seven Colors, que é aquele bem pequenininho. E com o mesmo tom que a gente fez o marrom aqui esfumado, eu vou fazer um esfumadinho aqui embaixo, bem rente aos cílios.
Vou aplicar máscara de cílios. Essa aqui é a Fio a Fio da Dylos. Vou aplicar bastante aqui no comecinho pra dar um efeito muito legal de continuidade aqui nos cílios. Aplico também nos cílios inferiores. O batom, eu não sei, tô pensando aqui, mas eu quero fazer algo bem marrom. Eu peguei esse batom aqui da MAC, é o Impulsive. Olha a cor dele, é bem marrom. Bonito. Nossa, nessas horas a gente vê quanto nosso dente é amarelo. Eu vou pegar o lápis de olho na cor Burgundy, da RK by Kiss, e eu vou fazer o contorno do lábio com esse lápis de olhos. Nossa, fica bem marronzão, hein? Ah, eu gostei! Tô parecendo a Bratz. Bom, vou finalizar aqui com a bruminha da Dalla. Essa é a Girls Just Wanna Have Fun. O cheiro disso aqui é maravilhoso. Gente! Ai, meu Deus, eu tô aqui na sala e eu não sei como que eu vou mostrar pra vocês o look. Eu vou subir aqui no sofá. Calma, eu já volto. Mas, ó, esse camisão com uma calça jeans. Só que eu não sei o que eu faço. Se eu ponho pra dentro, assim? Ai, não sei. Antes de colocar o sapato, eu vou colocar os acessórios. Gente, eu vou estrear esse brinco aqui. Olha isso. Eu nem sei como é que ele fica na orelha. Espero que ele seja lindo. Eu comprei lá na 25 esse brinco. Gente, eu entro nas lojas, eu nem vejo o nome das lojas. Eu só vou entrando. Se vocês quiserem, quem for de São Paulo, a gente marca um dia e vai todo mundo junto. Imagina, ia ser muito legal. Ia ser incrível, na verdade. Ai, gente, é muito difícil colocar isso aqui. Muito difícil. O que ele tem de bonito, ele tem de difícil. Uma eternidade depois. Eita, consegui. Aff. Que coisa linda. Vou colocar uma pulseirinha também. Acho que eu vou colocar assim, ó. Por cima da camisa. Como o brinco tem pedras coloridas, eu vou colocar esse aqui, ó. Que acho que vai dar um destaque legal também com a camisa. Ai, lindo. Olha, eu coloquei também esse pequenininho que tem umas pedrinhas rosas e esse cordão baiano. Eu adoro o cordão baiano, ele é lindo. Ó, ficamos assim. Amei. Olha só, consegui achar aqui um lugarzinho para mostrar o look de corpo inteiro para vocês. Meu sapato de sempre. Eu achei ele muito versátil, apesar dele ser colorido. Essa é a camisa. A cor ao vivo é bem diferente dessa. E mas eu não sei. Eu não sei se a calça rasgada tá combinando. Ficamos assim. Gostaram? Da outra vez eu me esqueci, quase que eu me esqueço agora de novo. Baccarat Rouge. Que delícia. A gente entra na frente, passa também dentro da camisa. E é isso, amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse Arrume-se Comigo. Um beijo e até a próxima.